What the hell is wrong with this place? Lançado na PlayStation original em 1996, Resident Evil já recebeu inúmeras sequelas, spin-offs e remakes, mas se há um aspecto que a criação de Shinji Mikami tem oferecido aos fãs, é a capacidade de se transformar, mudando a fórmula constantemente. E os capítulos já passaram do puro survival horror aos jogos de ação intensos e houve mesmo experiências demasiado exageradas que acabaram por resultar em novos produtos. Sabiam que Devil May Cry nasceu daquele que seria o novo capítulo da série? Depois das queixas dos fãs de que o 5º e o 6º capítulo nada tinham de survival horror, sendo um simples action shooter com zombies, a Capcom regressou ao estirador para reformular a série. E ao mesmo tempo que assumiu a audácia de introduzir uma perspectiva na primeira pessoa, voltava às suas origens ao criar um ambiente sempre tenso, mais focado no terror psicológico. A perspectiva na primeira pessoa ajudou a criar esse ambiente envolvente no horror na fazenda da família Baker, sobretudo quando jogado em realidade virtual. Resident Evil Village é a continuação direta do 7º capítulo e mais uma vez devolve o protagonismo a Ethan Winters, tendo lugar 3 anos após os eventos em Louisiana. Ethan e a sua mulher Mia vivem agora na Bulgária com a sua recém-nascida bebé Rose. A aventura começa de uma forma estupidamente estranha, com Chris Redfield a surgir com uma equipa de operacionais, mata Rose à queima-roupa, rapta o bebé e leva Ethan preso. Chris? What the hell? Sorry, Ethan. E para não variar, há um acidente na carrinha de transporte do protagonista e este é o único que sai ileso. Mas quando volta a si, nota que está numa vila, aparentemente vazia, mas obviamente que o terror não demora e os primeiros sinais são a presença dos lobisomens. Quem jogou o título anterior vai sentir-se familiarizado com esta nova proposta. No entanto, a Capcom apostou bastante nos cenários exteriores, dando à própria vila um protagonismo muito bem-vindo. E este serve como um hub para as diferentes áreas da aventura, mais concretamente 4 ou 5 lugares que são guardados por diferentes lords malignos, que no fundo servem de bosses. O primeiro, como tiveram a oportunidade de jogar na demo, é o castelo da gigantesca Lady Dimitrovsky, mas esperem também outros ambientes pela aldeia de cortar a respiração, sobretudo quando mete bonecas de porcelana, vampiros, lobisomens aos luivos e, claro, criaturas viscosas. De notar que o vibe da vila nos faz lembrar bastante Bloodborne, mas também obviamente Resident Evil 4, que é a principal inspiração, e temos ainda ambientes que parecem tirados de Silent Hill. Mas curiosamente, com as diversas inspirações, esta aventura até tem pouco de Resident Evil na sua essência, e a ligação às personagens e ao lore, chegamos mesmo a esquecer que se trata de mais um capítulo principal. Não fosse a presença esporádica do Chris Redfield e por vezes os símbolos de Umbrella aparecerem aqui e ali. Mas neste título existem partes que lembram mais Call of Duty, tal a quantidade de inimigos a abater, entre os zombies, os lobisomens e outras aberrações. E claro, o vasto arsenal que vão recolher, desde pistolas, caçadeira, lança-granadas, snipers, dinamite, minas, enfim, todo um arsenal. E munições não faltam, sendo possível fabricar com matérias-primas ou comprar na loja do misterioso Duke, um gigante obeso que aparece nos locais onde menos esperamos. Neste podem também entregar ingredientes de animais que mataram, como carne e peixe, para cozinhar pratos que no fundo são boosts permanentes à personagem, desde a redução de dano quando se trava um ataque, ou mais velocidade da personagem. E não seria um Resident Evil sem puzzles, não faltando chaves e objetos para abrir portas e caminhos, mas nenhum é verdadeiramente desafiante. Já a vila é um autêntico labirinto que nos barra constantemente o percurso, obrigando a explorar os caminhos perdidos até aos objetivos. Mas permite explorar, regressar aos locais anteriores, abrindo uma porta do outro lado para encontrar tesouros secretos, fazer upgrades às armas e objetos valiosos que podem ser vendidos. Há uma componente de exploração bem-vinda, ainda que por vezes com algum backtracking que apenas ajuda a prolongar um pouco mais as 12 horas necessárias para finalizar a aventura. No entanto, o sistema do mapa muda de vermelho para verde nas salas horas totalmente exploradas que evitam andar assim sempre a vasculhar o cenário. De destacar ainda as personagens com que nos vamos cruzando, como o referido vendedor Duke, mas também cada um dos bosses que vamos enfrentar, cheios de personalidade. E nesse aspecto, a Capcom sempre trabalhou muito bem, não faltando os momentos WTF ao longo do caminho. E há uma boa variedade de aberrações para enfrentar, sobretudo na parte final do jogo.
E se inicialmente pensamos que as balas são mais que suficientes, é bom que economizem nesta fase final, porque certos encontros são intensos, sobretudo quando metem mini-bosses secretos ou hordas de inimigos. E convém ainda fazer upgrade ao inventário, caso não queiram deixar nada para trás, sobretudo as armas. De um modo geral, Resident Evil 8 contrasta com o capítulo anterior ao trocar os ambientes sinistros, claustrofóbicos da casa dos Bakers por um mundo mais aberto, cenários exteriores lindíssimos que trocam os elementos de survival horror por ação frenética. E é inevitável comparar estas sequências com Call of Duty, e por isso, as mesmas críticas feitas ao 5º e ao 6º capítulo. Mas de notar que, pelo menos, as cenas de ação são bem feitas, com excelente sensação de disparo, fazendo inveja até a muitos FPS. E se anteriormente havia queixas de que o combate era a parte mais fraca destes jogos, agora não nos podemos queixar. Resident Evil Village é um carrossel de ritmo, alternando entre o excelente e o meh, sobretudo em certas alturas da história que parece não fazer qualquer sentido, como se Resident Evil alguma vez tivesse feito. Como jogo de terror, não tem muitos jumpscares, mas existem momentos tensos, muito bem construídos, ambientes sinistros e inimigos bizarros, mas muito detalhados. Mas desde que tenham munições, não há muito que ter medo, se calhar dos lobisomens,